Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Passamos ao espaço destinado a moções. Moção número 24/2023. Apoio à implantação da Universidade Federal da região Nordeste. A palavra está com o vereador Juliano Baumgarten pelo tempo de até 5 minutos. Senhor presidente, então, a moção número 24, que tinha sido protocolada ainda na outra semana, até agradeço ao meu colega que pediu para segurar, para a gente poder conversar um pouquinho. Então, está ocorrendo um movimento na região por conta da implantação da Universidade Federal da região Nordeste. Ainda não tem sede, ainda não tem um polo, não tem um lugar, mas há sim um movimento que, inclusive, já foi buscado e está no PPA. Ou seja, é uma questão que está sob olhar do governo federal e, claro, vai ser uma luta, vai ser um trabalho árduo para nós termos uma universidade federal, uma universidade com curso de graduação, pós-graduação, que venha atingir, que venha contemplar a nossa região, aqui a região Nordeste. Nós temos mais de 1 milhão de pessoas e nós não temos uma universidade federal. Então, para a gente, vamos pegar, tem a URGS, tem o FPEL, tem o FSM, a FURG, a Unipampa, enfim. Por que a nossa região não pode e não merece ter uma universidade federal? Então, está tendo um movimento e nós participamos de algumas ações, eu e o vereador Amarante, inclusive uma reunião do Parlamento Regional que ocorreu em Nova Prata, que foi muito boa, muito produtiva, e de lá houve uma combinação dos vereadores, cada Câmara tentar fazer uma moção, tentar aprovar, para se somar os esforços junto com as lideranças, com as questões comunitárias que vem tentando nessa luta, que não vai ser da noite para o dia, mas o primeiro passo está sendo dado. Uma moção, talvez, ela não vai resolver os problemas, mas é uma forma de sinalizar que o município é favorável à vinda. E também, já de antemão, peço a aprovação dos meus colegas, e no dia 9 de novembro nós teremos um painel aqui na Câmara dos Vereadores, onde que teremos então a presença da deputada Denise Pessoa, mais uma pesquisadora que fará parte do painel, e tem uma outra convidada que estarei fechando nos próximos dias. Depois comunicarei a casa pelo Legislativo em Ação, a comissão na qual sou presidente, e teremos junto o ato do lançamento do Comitê Pró-Universidade Federal da região Nordeste. Então, peço a aprovação dos nobres colegas desta referida moção. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Júnior Baumgarten. A palavra está à disposição dos vereadores pelo tempo de até 3 minutos. Com a palavra, o vereador Amarante. Seu presidente, como foi citado aqui, a Serra Gaúcha, ela produz muito, tudo, frutas, indústria, comércio. A gente é uma referência no PIB do Estado e talvez até em referência a nível de Brasil, mas temos pouca coisa de volta dos impostos, ou seja, através de serviços, tratando principalmente dos governos federais ou até mesmo estadual. E aqui é nós buscarmos algo para a nossa região, independente do município. Não estamos discutindo o município. Esta reunião lá em Nova Prata que houve, tinha mais de 60 vereadores, tinha deputado federal, deputados estadual, somando ali em torno de 150 pessoas, de autoridades representativas da educação e outros setores que lá estavam defendendo esta pauta para a nossa região. Vejo, sim, uma pauta importantíssima da qual, tempo atrás, foi cogitado já em nosso município. Hoje não se fala mais em município, sim em região. Queremos aqui somar esforços com todos os vereadores, assim como o próprio executivo e os demais executivos e vereadores de nossa região, do qual tem feito esse movimento. Se for aqui na nossa região, não é indiferente, porque se avizinhamos muito próximo. Diferente, sim,
de onde está hoje Porto Alegre, Santa Maria, do qual muitos de nossos filhos, se for estudar numa universidade federal, eles têm que fazer o deslocamento e na grande maioria, têm que morar naquelas localidades. E claro que aqui também estaria ampliando o número de vagas para alunos do Rio Grande do Sul como um todo e principalmente da nossa Serra Gaúcha. Então, muito obrigado, senhor presidente. Peço aí também o apoio de todos. Obrigado, vereador Amarante. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Se nenhum vereador quiser fazer mais uso da palavra, coloco em votação a moção número 24/2023. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Moção número 25/2023. Apoio à Presidência da República, deputados e senadores. A palavra está com o vereador Gilberto do Amarante pelo tempo de até 5 minutos. Com o vereador Juliano Baumgarten. Desculpa. Senhor presidente, bom, então, meu colega vereador Amarante escreveu juntamente comigo. Nós estivemos conversando, tentando entender um pouco esse tema. O deputado federal Heitor Xu apresentou um projeto de lei complementar que é uma forma de tentar um auxílio aos produtores de leite. Porque o que, que tem, vocês devem ter visto no noticiário, que há um descontentamento do preço. Hoje, um produtor rural que trabalha com a questão do leite, praticamente ele está pagando para trabalhar. Porque na contramão, em vez de incentivar os pequenos produtores oriundos da agricultura familiar, foi concedido uma série de benefícios fiscais para a importação do leite. Ou seja, para vir de fora, não só o leite, mas como os derivados. E se a gente pegar dados só para corroborar, a produção ela está presente em 99% dos municípios do nosso país. E o nosso país é o terceiro maior produtor de leite do mundo. Mais de 30 milhões de litros são produzidos anualmente, gerando um valor bruto à economia de 58,9 bilhões. Então, o que acontece? Há um problema que esses produtores não estão conseguindo fechar a conta. E o projeto ele veda o quê? Ele veda repasses de incentivos fiscais, ISS e ICMS, a pessoas jurídicas do ramo de lactícios, ramos lactícios que utilizam importados, ou seja, para estimular o mercado interno brasileiro. Então, é um projeto é uma moção para apoiar esse projeto que impacta, com certeza, todos os municípios que têm o pequeno produtor de leite. Então, senhor presidente, peço que coloque em votação também essa referida moção apresentada por nós. Obrigado. Obrigado, vereador Juliano Baumgarten. A palavra está à disposição dos senhores vereadores pelo tempo de 3 minutos. Com a palavra, a doutora Eleonora Broilo. Bem, assim como eu, todas as nossas bancadas da base votam favoráveis a esta moção. Não teria nem como votarmos contrários, porque entendemos que temos de ser coniventes com tudo que for em prol do produtor, do nosso produtor, do produtor local, do produtor regional. Tem que ser a favor, nós temos que ser favoráveis aos nossos produtores. Nós só temos uma pequena ressalva, que não impacta em nada, mas temos uma pequena ressalva. Muitas das indústrias de laticínios que são indústrias que trazem produtos importados, que são de outros países, elas fornecem leite especiais para nossas crianças. Eu não posso dar exemplos, porque eu estaria usando o nome, eu não posso usar o nome aqui, de nenhuma dessas empresas. Mas essas empresas, elas fornecem um leite que nós não temos indústrias nacionais que
faz determinado leite. Então, seria muito importante que as nossas indústrias nacionais tivessem condições de produzir esses leites especiais, né, que essas indústrias produzem, para que nossas crianças não ficassem desassistidas. Porque, inclusive, o Estado dá esse leite para essas crianças, né? Diversas marcas de leite importados. Porque muitas das nossas crianças têm problemas. Têm problemas intestinais, têm problemas... E precisam desse leite. Então, assim, isso é, não é nenhuma cobrança, mas apenas... Né, então, votamos a favor, mas com a ressalva de que é importante que as nossas indústrias nacionais se empenhem nesses leites especiais. Obrigado. Obrigado, vereadora Eleonora Broiro. Mais alguém quer fazer-lhes a palavra? Com a palavra, o vereador Gilberto do Amarante. Vereadora Eleonora, eu concordo plenamente com a senhora. Eu acho que tem que ser visto isso, sim. As nossas... Concordo mesmo. Porque, inclusive, a senhora receitou para os meus filhos esse leite especial, ou a minha filha, ou meu filho, quando era pequeno. Por quê? Agora, claro, que tem uma questão que eu acho que até o governo atual abriu as portas para o leite externo geral. Então, o leite comum, que é aquela base do dia a dia que todos consomem, né? E é mais a este item, a estes produtos que a gente está fazendo esta moção. Até ouvi lá em Brasília que o governo está retirando IPI e COFINS do Imposto Federal, e agora então a gente está sendo articulado para retirar o ICMS. É claro que às vezes tem que ser pontuado algumas coisas também, até ser revista, porque na medida que abre portas para o produto externo entrar de todas as marcas no país, na verdade é um perde-perde, né? Porque o governo federal abriu, exporta, o agricultor perde, ele tem que abrir a mão dos impostos, né? Então nós perdemos um primeiro momento com os nossos agricultores, depois até nós recuperarmos, temos que rever como vamos fazer. E eu acho que esses cuidados, os governos têm que ter cuidado, né? Porque o produtor do leite, de uma certa forma, ele sempre foi prejudicado, ou seja, às vezes por questões intempéries ou até mesmo questões governamentais, de políticas para aquela finalidade. A gente discutiu muito aqui, claro, até misturando um pouco o vinho e o leite, a questão do vinho também, que tem esse problema. Por que o vinho entra muito de exportação, né, de fora? Porque os impostos lá são a metade do que nós pagamos de impostos. Então, daqui a pouco, o governo vai ter que ou cria-se uma taxa para os produtos importados, ou então baixa os impostos para ter aí a competitividade e o nosso produtor, de uma forma geral, sair com lucro mínimo, porque ninguém está trabalhando com lucro farto, né? Com lucro mínimo que todos nós trabalhamos para ter. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Amarante. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador Juliano Baumgarten. Eu acho que é bem importante essa ressalva, né, doutora Eleonora. É compreensível, até porque o projeto, em suma, ele se trata focado no grande montante, que é a produção do leite normal. Não são essas especificidades, né? Como tu disseste, tem conhecimento de causa pelo tratamento, atendimento com as crianças. Sim, é importante. E há uma necessidade do Brasil se adequar a alguns pontos, desde a produção até o processo de neoindustrialização, que está se discutindo muito junto a órgãos da sociedade, porque, sim, muitas coisas pararam no tempo e não correspondem à expectativa e à realidade dos mercados, tanto o interno quanto o externo. Então, claro, é salutar, agradeço a compreensão e o apoio da moção. Obrigado. Obrigado, vereador Juliano. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Se nenhum vereador quiser fazer mais uso da palavra, coloco em votação a moção número 25/2023. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Encerrado o espaço das moções. Passamos à
ao espaço de comunicações de lideranças pelo tempo de 3 minutos para manifestações sobre ações da bancada ou bloco parlamentar. Com a palavra, o líder da bancada. Com a palavra, o vereador Marcelo Broilho. Obrigado, senhor presidente. Eu, por um lapso, não comentei das 9 cervejarias que eu faço questão de citar, que fazem parte da associação. Blaut, Kiele, Eris Beer, Favorita, Freuden, Mr. Rabbit, Nahuali, Santa Madre e Secreta. É isso, senhores. Então, de novo, os parabéns e vida longa, como já falamos, e seguimos com bastante alegria e pelo que vocês representam. E quero dizer também, senhor presidente, se puder, após a sessão, batermos uma foto com o pessoal, com todos os vereadores, se assim for do entendimento também de todos, seria muito importante. E aproveitar esse pequeno espaço que me resta, Thiago William, e falo também para o Roque, Amarante, Juliano, até destoando um pouquinho do que o senhor comentou, em termos de ficarmos no pincel em relação a alguma coisa do Executivo, eu discordo, até porque, olha o que fizemos de 2021 para cá, os projetos, o que essa Casa Legislativa representa, independente de questão partidária, o que a gente avançou. Falo de 2022, a qual foi líder de governo, só do Executivo nós aprovamos 78 projetos. 2023, estamos no número 43, se eu não me engano, porque 42 é LDO, tem plano diretor para vir, talvez não vai vir aquela quantidade do ano anterior, e 21 eu não saberia dizer. Fora dos nossos colegas vereadores, a qual quero fazer menção, Tiago. Falando por mim agora, quantas vezes construímos juntos, certo? Propostas que vinham, a gente ajustava, trazia secretarias aqui na sala de reuniões, avançava juntos, independente, de novo, pensamos em Farroupilha. Então, só fazer menção, com todo respeito ao seu pronunciamento, mas que avançamos muito para Farroupilha, com apoio dessa casa. Olha, foi projetos foram importantes, o protagonismo de Farroupilha, que chegamos, então, eu acho oportuno fazer. E não foi nada em relação a algum indeferimento no passado, mas sempre se procurou, a ideia é boa, a gente segue juntos, independente de partido ou não. Então, sentindo a obrigação de falar isso, porque é algo que para mim, é muito importante, sabe, essa construção. Ouvir as pessoas, como tem a prerrogativa também do nosso executivo, acho que o diálogo é importante, e como a gente fez. E com respeito a todos os colegas, eu quis fazer essa pequena fala. Obrigado, vereador Marcelo Broilho. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Fará uso da palavra o vereador Amarante. Quero prestar conta rapidamente da nossa ida a Brasília na semana passada. A gente observou algumas coisas. Por exemplo, eu, na terça-feira, o primeiro dia, eu corri muito atrás de deputados para tentar buscar aquele valor de 6 milhões que seria através da bancada gaúcha para a reforma das instalações do sistema digital do hospital. A gente não conseguiu, eu até estive na hora da votação junto aos deputados, acho que fui a única pessoa fora, de um assessor de cada deputado, que são 31, que estava lá dentro, mas eu vejo que nós, da Serra Gaúcha, a gente tem pouca força política. Embora que eu vi lá deputados do Estado com muitos outros vereadores e até mesmo outros prefeitos, por exemplo, daquela comunidade ali da região de Santo Ângelo, buscando também valores para o hospital daquela região e também não conquistaram, porque daqueles 114 projetos que tinha, mais votados, seriam 7 daqueles projetos. O nosso hospital não trouxemos, mas eu reforço, nós temos que ver, precisamos de mais recurso, e eu digo, para o próprio hospital. Todo hospital hoje, ele precisa de recurso, independente, a gente escuta lá em Brasília, o Hospital de Santa Casa, por exemplo, de Porto Alegre, tem um déficit de 150 milhões, segundo o que a gente ouviu, mensal.
Então, porque o SUS, esse déficit é do SUS. Eu sei que o hospital vai dizer, ah, mas gasta muito dinheiro, mas eu vejo que é necessário. Por o entendimento de uma forma geral, hoje, como a gente também não conseguiu aumentar o teto MAC. Então, teve algumas desinformações, no qual a gente ia e voltava, nós fomos, eu e o vereador Juliano, 3 vezes no Ministério da Saúde, e nos receberam as 3 vezes. Mas a gente também não avançou por uma questão que precisa ser encaminhado alguns documentos aqui do município para efetivar lá e depois sim nós tornar-se com apelo político. A gente trouxe de alguns deputados em torno, porque também não tinha sido votado o orçamento, o presidente da Câmara estava fora já há alguns dias, mas a gente alinhou em torno um pouco mais de R$1 milhão para o nosso município, ou seja, para obras, e em torno de R$500 mil para o hospital. Então, obrigado, presidente. Obrigado, vereador Amarante. Com a palavra, vereador Roque Cervellini. Presidente, eu cheguei na Câmara de Vereadores hoje na parte da tarde e fui até informado aqui pelo seu Geraldo, que é o nosso colega, funcionário da casa, que estava acontecendo uma reunião do plano diretor e eu me interessei pelo assunto. Então, eu gostaria que quando tivesse essas reuniões, a gente pudesse socializar com todos os vereadores, porque ele é um tema da cidade. E um tema da cidade importa nós discutirmos. Então, a reunião foi proveitosa e deu para entender que precisamos construir muito ainda no plano diretor. Ele não está pronto de jeito nenhum. Por exemplo, tem hoje, pelo plano vigente, uma regra de 2 locais, Caravaggio e Nova Milano, que é 3 pavimentos, o máximo para construir, por questões, enfim, turísticas. Podemos debater em outra ocasião sobre isso. O que que a AFEA sugeriu? Que ao invés de ser 3 pavimentos, fosse elevado, modificado para 10,5 metros de altura. Porque 3 pavimentos pode ser mais pavimento mais alto, mais baixo, enfim, 3 pavimentos não é um mensurador muito fiel. No entanto, a prefeitura abriu isso para todo o interior, enfim, 10,5 metros, aliás, para todo o interior não, para aqueles zoneamentos que foi estipulado. Mas não é essa a ideia da FEA. A FEA disse que nesses 2 pontos. Então, por exemplo, eu sugeri na reunião, e gostaria que o governo tomasse ciência disso, que nós poderíamos trabalhar com sugestões. Vamos lá, vamos fazer uma cervejaria num desses pontos. Por que que não pode ter 5 andares, 6 andares? Por exemplo, uma empresa, um hotel. Você vai começar pelo estacionamento do hotel, você vai ter um pé direito lá de 5, 6 metros. Já se foi, vai construir quanto para cima? Mais 1 andar. Então, não pode ser uma lógica única, uma regra única. Precisa estabelecer critérios diferentes para programas diferentes. Porque se nós temos que estimular uma veia turística, gastronômica, enogastronômica, para divulgar os nossos arranjos de produção local, ou então a rede hoteleira, nós precisamos ter projetos focados para isso. E aí você tem que abrir exceções e tratar isso como umas exceções. Porque o investidor, ele vai olhar para a nossa região, e a nossa região não é só Farroupilha, ele vai olhar para Bento, para Garibaldi, para Carlos Barbosa, para Flores da Cunha, para Caxias e para Farroupilha. E ele vai ver o que a lei melhor lhe contempla. Então, para encerrar, senhor presidente, a gente precisa fazer com que o governo olhe para isso. E o que me pareceu? Que o governo mesmo, quem decide politicamente, não está olhando para o plano diretor. E precisa olhar. Era isso, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador Roque Cervellini. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Não havendo mais manifestações, está encerrado o espaço de lideranças. Passamos ao espaço de explicações pessoais aos vereadores pelo tempo de 2 minutos para falar de ações de seu gabinete ou assuntos de interesse coletivo. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Kiko Paese. Obrigado, presidente. Fazer um convite
aos colegas vereadores, servidores da casa, à imprensa, público presente e o público que nos acompanha virtualmente também, para quinta-feira, a partir das 19 horas, o evento Uma Noite no Museu, que envolve o Museu Casal Moschetti e Casa de Cultura. Obrigado. Obrigado, vereador Kiko Paese. Com a palavra, o vereador Marcelo Broilo. Obrigado, senhor presidente. Então, eu gostaria de comentar e convidar aos vereadores e à comunidade em geral para amanhã, 18 horas, aqui na Casa Legislativa, teremos audiência pública do PL 35/2023, do Executivo Municipal, que altera a Lei Municipal 2.653, de 27 de novembro de 2001. Basicamente, é sobre a Unidade Municipal de Referência, a UMR, em relação agora à atualização anual pelo IPCA. Então, importante projeto, estão todos convidados amanhã às 18 horas na Câmara de Vereadores. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Marcelo Broilo. Com a palavra, o vereador Juliano Baumgarten. Senhor presidente, nesse tempo vou sintetizar e tentar falar o máximo possível, qualquer coisa, segunda-feira, nos meus outros espaços, eu venho falar um resumão da nossa atividade parlamentar em Brasília. Alguns pontos, telefonia em Caravaggio, nós estivemos na Anatel e nós descobrimos que nem fora citado o distrito de Caravaggio no leilão da 5G, porque pelo censo do IBGE, Caravaggio nem constava, nem existia. Sim, é de cair os butiá do bolso e tudo um pouco mais. Conversamos, enfim, com a responsável e com mais um assessor lá, e a resposta foi, vocês têm que procurar, só vão resolver o problema da telefonia nessa comunidade se tiver um senador que vai abraçar a causa. Conseguimos, fomos até o Senado, conversamos com o senador Paulo Paim, que vai fazer um encaminhamento, então estamos aguardando o retorno. Duas agendas no MEC importantíssimas, uma delas, Farroupilha, foi contemplada com o programa Escola em Tempo Integral do Governo Federal, onde que irá atender a partir de 2024 187 alunos, com um valor do investimento de 580 mil, pouquinho mais que isso. E também a questão, a peregrinação pelo campus do Instituto Federal já foi sinalizado e está também no radar do MEC, da Secretaria Nacional de Ensino Tecnológico, vai acontecer. É moroso, mas está. Houve uma sinalização, há um interesse, sim, por parte da Secretaria de fazer esse movimento. E, por fim, passamos em diversos gabinetes, sim, teremos recursos, em torno de R$1 milhão, depois que fechar, o orçamento não fora fechado da Câmara dos Deputados, por isso que a gente não veio com o valor exato, redondinho, mas sim, foi uma viagem bem produtiva. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Juliano Baumgarten. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador Amarante. Eu queria me referir aqui ao colega Marcelo, ou a todos nós, vereadores como um todo. Eu ouvi de pessoas externas, inclusive de entidades, que perguntaram por que reunião só dos vereadores de situação. E foi assim que eles receberam o convite. Poderemos ter debate, vamos debater, vamos discutir o assunto. Talvez fizemos alguns encaminhamentos que venha mais, talvez mais afinado. Continuaremos debatendo aqui também o mesmo assunto, mas que venha mais afinado. Nós ouvimos aquele dia na audiência pública lá do Executivo a mesma questão que tinha sido feita no caso o Executivo, né, só com os vereadores de situação. Eu acho que é improdutivo isso, porque de repente nós vamos convocar uma reunião, então agora os vereadores de oposição para discutir o plano diretor. É ruim isso. Eu, com certeza, eu ia dar um jeito de estar na reunião do plano diretor, mas eu não fui avisado. E pelo que eu ouvi das entidades, só foi convidados os vereadores de situação. Por que isso? Eu acho que nós construímos muito, Marcelo, e aqui a própria... O asfalto da Vila Rica, a gente construiu junto, horas, vereadores de situação, horas, vereadores de oposição, acesso da linha São Miguel, a própria Pedro Grandene foi muito discutido, depois afinamos, enfim. Eu acho que temos que parar com isso, né, da gente querer de um lado ou de outro. Tudo bem que a oposição é menor hoje, mas, de qualquer forma, ela pode parar qualquer projeto aqui e travar. Se não tiver resolvido, se não tiver debatido, se não tiver esclarecido as situações como um todo. Obrigado, senhor presidente.
Obrigado, vereador Amarante. Com a palavra, o vereador Roque Cervellini. Quero me manifestar sobre a sessão de ontem. A sessão de ontem foi um show de democracia dos alunos aqui que estiveram exercendo o mandato por um dia, né? Esse projeto, ele inicialmente, quando fui vereador lá em 2000, por aí, não lembro certo, foi feito uma... Já sou velho. Foi feito... Eu comecei cedo, né? Foi feita uma lei, e a lei era da vereadora Maria da Glória Menegotto. Era um vereador por sessão. E eu me lembro que eu fiz depois, modifiquei a lei, para ser todos juntos. Porque ficou melhor, deu um glamour, né? Unificou e tal. Mas não é isso o meu ponto. O ponto é o tema que os alunos trouxeram para cá. Eu creio que 90% falou de meio ambiente. E isso é importante. Por que é importante? Porque significa que esse debate está tendo nas escolas, nas famílias. E esse debate eles trouxeram aqui para a Câmara de Vereadores. Mas certamente não foi só um debate deles. O menino, o Guilherme aqui, que me representou, trouxe a ideia de um bueiro inteligente, que é uma ideia que o Felipe Maioli, o vereador Felipe Maioli, inclusive, trouxe para cá em determinado momento. Mas tiveram diversos vereadores. Então eu chego a duas conclusões. Uma é que sim, está tendo debate nas escolas, está tendo debate com as famílias, e a outra conclusão é que está tendo uma ausência do poder público municipal. Porque eles praticamente todos fizeram observações que precisam uma política ambiental. Citaram aqui a Ecofar, citaram a separação do recolhimento de lixo, citaram o lixo que não está sendo recolhido. Aqui a cidade está com aspecto sujo, ou até suja mesmo, né? E isso não foram vereadores que representaram, alunos que representaram os vereadores de situação só. Inclusive os, desculpa, de oposição, para concluir, inclusive os que representaram vereadores de situação foram muito mais contundentes nas suas falas. Então eu quero parabenizar as escolas pelas escolhas e principalmente as crianças, os adolescentes aqui estiveram e a Câmara de Vereadores que abre esse espaço aí para a juventude se manifestar. Obrigado, vereador Roque Cervellini. Com a palavra, vereador Tiago Ilham. Presidente, eu gostaria só, por fim, de também dar os parabéns aqui ao grupo de cervejeiros, né, que empreendedores que estão aí incentivando também essa nova realidade, né, da nossa cidade e que vai trazendo um potencial gigantesco, né, de crescimento para essa linha de empreendedorismo, né, voltado ao ramo cervejeiro. Eu quero falar sobre o vereador por um dia e sobre a pauta ambiental. Foi destaque até aqui na matéria da Câmara que a pauta ambiental foi a pauta escolhida. Gente, se eu não consigo nem entender por que a Prefeitura Municipal de Farroupilha, o senhor prefeito Fabiano Feltrin, até hoje não coloca para fora uma agenda ambiental contundente. Gente, simples de ser colocada. Enquanto a Secretaria do Meio Ambiente continua fechada, nós aprovamos um projeto aqui da Câmara de Autoria desse vereador de Educação Ambiental com diretrizes que pode ser somado aos que já existem. Eu não sei mais o que pedir. É uma sensação de impotência. E aqui, ó, foi falado pelos alunos, gente, que não tem nenhuma influência com os vereadores aqui diretamente, mas eles trazem a verdade das ruas. Eu vou dizer, todo dia que eu ando nessa cidade, alguém vem me falar sobre essa questão ambiental. Mas todo dia que eu ando na cidade, é a pauta que mais vou colocada. E aí, às vezes, as pessoas perguntam, mas Thiago, por que tu não faz nada? Ela, gente, qual é a ferramenta mais que eu posso fazer? Qual é a ferramenta que eu posso fazer mais na condição de vereador? É triste e é revoltante a situação ambiental da nossa cidade, que continua suja, que a gente não tem trabalho de incentivo aos recicladores, que a gente não trabalha a questão da agenda ambiental contundente. Para concluir, senhor presidente, precisamos, e segunda-feira eu vou trazer de novo essa pauta para cá, quantas vezes for necessária, para que a gente busque um olhar que, se nem os vereadores, se nem os alunos, se nem a sociedade falando, consegue sensibilizar o nosso prefeito, eu acho que só as urnas farão isso naturalmente no próximo ano. Obrigado.
Obrigado ao vereador Tiago William. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Não havendo mais manifestações, está encerrado o espaço de explicações pessoais. Espaço do presidente pelo tempo de 5 minutos e avisos de informações. Tá, tem uma rifa, ação beneficentes, reconstrução da ponte de ferro, amigos de Nova Roma. Se algum vereador quer comprar, o bono da Cindy Lojas, da Eletrofarm, mandou avisar os vereadores se querem. O valor é um valor simbólico, o custo. Mas está aí. Se algum vereador quer comprar, está aí. Encerrado o espaço do presidente. Nada mais a ser tratado nesta noite, declaro encerrado os trabalhos da presente sessão. Boa noite a todos. Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.